Bem, sempre a gente percebe que existem alguns personagens na televisão, nas novelas e minisséries. Eu queria saber de você como é que eles veem essa representação, dos ciganos por parte da dramaturgia. Então, quero até aproveitar a tua pergunta para dizer que todas as respostas que eu estou dando aqui são respostas minhas, né? Eu não posso falar pelos ciganos. Eu sou uma pesquisadora, mas eu não os represento assim. Eu trago a conhecimento, a minha percepção sobre o que eu pesquiso a partir também junto das leituras. Sobre as representações na televisão, né? Eu posso dizer que são representações, às vezes, muito folclóricas, né? Assim como todo estereótipo que é tratado na televisão. Assim como o índio sempre é representado de cocá, com a vestimenta, os ciganos sempre são representados com todo aquele brilho, todo. Não que não existe, existe brilho, existe ouro, mas existem questões que são tratadas de forma muito. Não quero dizer rasteira, mas muito simplória e muito folclórica. Ainda muito como o folclore apresenta, né? E que às vezes remete até à questão de pensar as identidades fixadas, né? Que só se é cigano se tiver daquele jeito. Não pode existir uma cigana de calça jeans. A cigana, ela tem que estar de saia longa, tem que estar cheia de medalha na testa, essas coisas. E assim, sobre as últimas aparições, acho que foi isso que levou, é uma novela aí, né, da emissora brasileira, que fala sobre a presença da cigana. Talvez aquela representação se possa pensar, a cigana é uma mulher de muita fé. Mas aí eu escutei já burburinhos, porque a representação da Santa Sara Kali é de uma santa branca. E a Santa Sara, ela é negra, ela é morena. As representações, quando você vai nos grupos ciganos, ela não, a imagem da santa, ela não é branca. Ela está muito mais ligada a uma imagem de Nossa Senhora Aparecida do que a uma imagem de Nossa Senhora das outras que tem a representação branca. Então eu escutei em alguns contextos assim falas muito fortes sobre essa questão, mas não está representando direito. Então, sim, o que eu posso te responder é sobre isso, é que sempre há mudanças, né? Eu acho que não só com os ciganos, mas eu acho que na maioria dos grupos, essas representações que são pejorativas e que acabam, de certa forma, prejudicando.